Esse mini aspirador me custou menos de R$ 25, tá? Ele vem com essa parte aqui, ó, onde você encaixa o filtro. Ó, você encaixou aqui. Vem com esse bico aqui também, ó. Vem com esse bico, onde é só você vir aqui encaixar. Vem com essa vassourinha aqui também, você encaixa no bico. E também tem esse biquinho mais fino, tá? Que você vai encaixar aqui, ó, que é a parte que ele faz o vácuo, tá? Mas será que ele funciona? Bom, eu coloquei um pouquinho de arroz aqui para testar a potência dele, tá? Se vai funcionar. Ó, ó. Realmente ele funciona, tem uma potência legal, tá? Para você fazer serviços leves com ele, tá aprovado.